slap to lay it again. But it ain't your fault, it is your fate. Another Monday morning's here. We can seem so far from here. Trouble fills your life and all. You're feeling high, but you are gonna fall. You don't wanna hear what they say. Once more, why don't you realize what it means? Feel like you only see what there might be. You still believe that someday it comes for free. Already you're running out of time. Left, but you don't want to hear. Don't you turn your back on them. You might need them, but who knows when. Now you pretend that you're self-reliant, so there's no need for someone to rely on. This constant feeling of jealousy. Por que você está abrindo essa tela? É, quando eu ligo o Fraps, ia ficar muito grande se eu gravasse tudo. Sai. Agora eu preciso do rio. Cadê aquele rio? Templário? Ah, tá com o Templário aí pra te ajudar. Ele não ajuda em nada, esse cara morre e não volta. É, ele vai explodir o mouse, é. Se você morrer, ele vai ter que dar a barba, pô, a barba é pior. Ah, foi! Yes! Na primeira! Eu devia gravar a felicidade dele no na câmera. Na primeira! Sensacional! Peraí, Zara, que eu já te respondo. Yes! Ah, na primeira. Foda. Tudo bem que quem matou foi o Templário, mas... Seu inútil, pelo menos você matou. Você devia colocar sem Templário, você roubou. Esse cara não faz nada. Nem me rila, fica morto o tempo todo. Roubou. Ai, ai. Não sei nem o que eu falo. Yes. É... Eu sou noob, eu terminei de matar agora o Skeletal King, sem nenhuma equipe, com a ajuda do meu companion e o Codex, obrigado por assistir. Não esqueçam de se inscrever no canal, favoritar o vídeo e seguir no Twitter. Um beijo, pronto. Falou. É isso. Tô mostrando aqui, ó. Sem nenhuma equipe, sem nada, level 9, Skeletal King, Leoric morto, sem nenhuma guia. Obrigado. Player Brasil, a sua loja de games, MMOs, videogames, jogos para PCs, keys, game card, serviços, tudo o que você precisa para jogos. Não esqueça de usar o cupom CODEX para promoções e descontos especiais. Player Brasil.